comestibel de primera calidad. Albert Heijn puur en eerlijk, Albert Heijn huismerk, Albert Heijn excellent y Euroshopper, kwaliteit comestibel para consumo diario, puta costa menos placa. También Albert Heijn tiene un surtido grande de viña y tu rebuquinan y revista de Desiree, te obtenimos de Albert Heijn, dengue reaquinan banda de diferentes cajeras. Gewoon na Albert Heijn, na Zeelandia y a work con su filial nuevo na Yantir. Televidente, buon oggi. Oggi noi preparamo un altro programma Great Pavo, maniera sempre accostumbrata. Noi abbiamo un programma caricato con 12 ricette. Noi abbiamo un filmazione che noi facciamo in High Printing, e tra l'altro di High Printing organizziamo un cook-out, pues, ma ambiente leuk di Hoffi di High Printing con 12 ricette. Noi abbiamo un filmazione che noi facciamo junto con signora Adine di Best Caribbean Brands. Signora Adina organizza un 12 dia per mucinare di zondagschool Betel. Mondo con noi stiamo, join e vengo un pari con i smak e così nos ha dona e mucinare anche un dia inolvidabile. Noi stiamo vista con noi, non sta passe per nos mostra chi nos ha si. Non sta passe per sina nos por curasciare e inspirare, ma se ne tambe per farsi e 12 bonita obra na anche di vez in quando. Noi abbiamo anche un filmazione a Costulet, la mesa naista da campione in cucina. E abbiamo anche due ricette di potret, un soufflé di bacchio, marca Bacalarico, scusate il nome, buon, che anche abbiamo il nostro programma. E abbiamo un chupabebe di mojito, un chupabebe sabor di mojito con ron verde. Questo è stato un chupabebe per gente grande. Questa mesa scusate il programma da caricare. Nos queremos un danke na Capsalon Filmai, que siempre va a estar solo para nos cabellos luz y bonita sina, nos make-up también, para Capsalon Filmai, y nos brel, check nos brel novo, de Optica Select, nos brel marca Versace, más ya bonita na cabellos recibir un colección nova trove, y nos tengo visado un cos, pone buena atención, Optica Select te va a ser 5 años. Ya, día 1 de abril, entonces ahora es el momento que voy a comprar un bril, entre 30 de marzo para 4 de abril, voy a tener 15% de descuento. Sí, en la óptica select, de temporada de 30 de marzo para 4 de abril. Así, pues, no está claro aquí para comenzar, vos también se mira con nuestro duchi, nuestro buen producto, y tú nos sponsor. Otro producto que ajoin nuestro programa está Leche Gloria también. Vou visitar 7 sabores. Aqui dá tu cheque propaganda, vou mesmo mirar tour e diferentes sabores de leite glória. E naturalmente, nos duche leite bom lei e leite condensado bom lei. Tu reproduto na aqui da de Satex Agencies. Margarina e maionese marca Rimia. Uma marca holandesa também, boa marca, uma marca que não pode faltar de embocagem e cozinha. Margarina Rimia e maionese Rimia também de diferente tamanho e botanha também é maionese Rimia Light. Café Monterrey, está um doce marca aqui de coffee. Café Monterrey, boa marca de coffee colombiano, então é preço, não é que é preço, então você mesa aqui conosco me encaba. Também está de Fral Import and Export. Nossa revista Novo Novo Desiree, edição número 3, já está arriba ao mercado. A bela gama de sabor, Xonan, se você gosta, comida, nós temos snack e naturalmente nós temos uma secção ampla trove de receita na traja com gelatina. É um ribecover, tá um gelatina com ponche crema traja. Ok? Então nós temos, agora nós mostramos a receita aqui. É um bolo rinte com gelatina.
masha masha great mix. Nos tin mas receta, nos tin gelatina con tres leches a bowl. Que men combinación ng dushi, nos tin e gelatina con café Monterrey tamé con nosa trade en glass. Nos tin, esa que me quiera mostrar, va que gelatina que tres leches a bowl. Tamé ta apart, anto ti umas tamén. Umas, até aquí. Quesillo, gelatina, anto red velvet cake. Ta tres den uno xonan. Nos vamos mostrar vos tan turcos que nos tiene revista, está mucho hopi, está bom mes tengo comprar boa revista Daisy Ray, edición número 13, que ya sale para mercado. Dos containers acaba de llegar con mercancía para Horeca de Pou. Tabo mesmo se pasa y mira no showroom novo, carga con mercancía novo, tanto para recibimiento, día de mama o para cualquier celebración. Sea de cuchú profesional for de Alemania, amuse borches, canica de agua, latino mug y diferente tamaño de forma de glass para usar de microwave. Gisala evolve y encanan de microwave. Nos tiene una variación grande de quel que para servir para esa boca. Check nos mesa de chá com bonita regalo nan especial para dia de mama. Mira o modelo de tayo aqui, Easy Serve, com um espaço para tener e colocar aquele. Para a mesa de recebimento que era chic e único, tá um adresse, Horeca de Pou. Nós te invitamos para passar na Optica Select para escolher um bonita brilho de nossa coleção grande de marca na Prada, Fendi, Vogue, Tommy Hilfiger, Bulgari, Dolce Gabbana, Versace, Calvin Klein, Ray-Ban, Jonathan Kate, saque especial para muita gente. Nosso preço Santa Comissão foi 125 florins para arriba e nossa curva direita preço segundo Bobeia Spot Money. Pois de toda maneira, nossa curva ajuda nossos clientes. Né? Óptica Select está situada na retonda de Lante Misa de Yahweh. Óptica Select, Vision is Life. Oh, é cara que tá conosci. Tá bom, eu desirei, não? Sim, como vai, Tancleta? Oh, até desirei também aqui. Mira aqui, contame, tá aqui o Ega Tingo Arina Paue. Ah, eu tô festa de Arina Pantin. Tem funte com espinazes, funte com hortas, funte com coco, funte com paquiao. Tutu, latap, empaná, passapalo, pambati e bolo também. É que meta festa de Arina Paue, eu sinto. Mira minha boca coreal aqui. Eu tô aqui pra que se agudisse. Ya como tancleta de tantos kilómetros corrida en dashboard, tancleta me saca con para atrás, plata. Mira que vuelvo, me saca para atrás, pero me saca para comer, sí. Harina Pan, no se falta de mi cocina. Agente, Fral Import and Export. ¿A tu nombre, mi Wilm? Fe Monterrey, un coffee sterky y dushi. Obtenible de diferente tamaño, especial para cantornan, nuevo steak, café Monterrey. Café Monterrey tiene más un dulce sabor que coffee allá, voy a acabar con mi querido, pero na un millón precio. Hasta está tres horas, está hora de beber café Monterrey. Mi quiero sacar una sobredosis de tripinda de encaje. Café Monterrey está obtenible en tu supermarket y todo. Televidente, boa noite e bom vindo um dia mais aqui na Costa Ulés. Você está acostumado a acabar com tudo e duche receita não que Naísa está preparada? Ah, well, Naísa tem mais coisas boas para você. Boa noite, televidente, não. Danke para tua reação não suplime que nossa anha de duche receita não. Ah, boa noite, nós também temos mais duche receita ainda. Ok. Então, vou começar a mensura. Qual receita vou começar para mim? É para mim, coisa que nós temos assim, um rice burger surprise. Agora que nós estamos começando, nós estamos achando que nós chosen blending nos panches. Onde nós podemos que nós estamos assim, nós estamos nos batata, nós já nós estamos cortando a bloco e bloco e acaba. Nós estamos pondo nos batata na asa. Botar logo a batata na asa, um tisonato. Depois botar agregar um tucuné. Nos cebola, nós estamos cortando cebola, fermentando com
tomaten. Basta non di un pancionto e non la ganassa per un rato. Ya nos va dona cabeça, ou aqui é baquia ou que ata rebe que tu é salo sa cafe je. Nós tava che se idenje. Ela baixa tu baquia. Ndo bate la gebe asa, un tu bobe dona ato. E na mota agega. Un tiki di essa son completo. Naturalmente bota se na bos maxi porque un tiki mas salo, un tiki menos salo. Bota se se un tiki na bos mas, para na asa ato. Se que de un otro panche, nós te bole baixa un tiki di Chou semblam. Isso é mais saudável, não? Sim. Uh-huh. Obi saudável, com doce sabor. Desejo ser, ou se está já começa quente, nós está baixo e bem duro, não com tomate, está cebola, para mentão, com tomate, nós está cortado, está aqui na largo, nós está baixo, não? Está ganhando coxa, não, tique, beira, tique, tique, mole, ando nós se duro, não, um toque, um tique suco, não. Mas a cabeça é bem dura, não? Já não é bem mole, então aqui nós está agregando um tique suco dentro, para nós unir o toque suco. Já aqui nós está lá na raça, com o suco, nós está lá que track, o suco track dentro do smaco um tique, e também um tique dique, mas não é já bastante vaca aqui, anda assim, não está claro. Roy, está mostrando boa, trobe. Na isso está beisa com duas receitas aqui, trobe, aqui dentro do costulés. E naturalmente, todos os ingredientes que você usa para a receita, para a diferente receita que você traz, está obtenível aqui na costulés. Então, é bom, capa aqui. Aqui não, nós se põe a osasa. Isso é bem um tique boss, cada banda. Então, essa aqui está a Rosa e a Rebeca, vamos me mira aqui. Então, o que passa com a Anaísa? Nós aqui é a Rebeca, nós botamos um tique extra de água, ou seja, nós usamos arroz branco. Botamos um tique extra de água, porque tem um tique mole, um tique papa. Então, aqui é a Rebeca, um tique um cucharada, mais ou menos, de favor, complete season. É favor. Então, você vê, nós estamos cobrando a plancha aqui. Onde nós estamos... Sim, nós estamos pondo outra plancha, depois pondo algo pisar, porque ela vai fria. E mesmo para onde a plancha cozinha também, tá? Sim, nós estamos usando o mesmo chosen blend que nós estamos usando para a racela, o mesmo chosen blend que nós estamos usando para onde tem a plancha. Então, para sacar, nós estamos fazendo todas as bandas? Sim, nós estamos fazendo todas as bandas, então nós estamos fazendo nossa decha nos burgers. Ok, ok, great! Mas não sabe se acaba, todos os ingredientes que nós estamos usando estão obtenível aqui, na Costulés. Mientras tanto, na isa ta hasan de arroz, nós ta chiesa ki nan ketu bai, nós ta healthy base ke ultimo me ultimo luna semana a ki mene turene saka, pa nós ta meta base ta wake peso un tiki, anto tin ku algo dushi ku nós ta chiesa kure ki kuta e all natural e veggie chips, kuta meta obtenible a ki na costulas, wa kon dushi ta, ya bodin diferente, bodin tomati, bodin wortel, spinazi. E aqui acaba a nossa claca, a nossa raça, a nossa voz, e a nossa bandeja, nosso delicioso burger. Nós estamos começando a atenção no momento. Estamos começando a pôr um tique e vamos pedir aqui a voz. Vamos pôr para mim a voz. Eu sei, nosso banco e verdura com nossa tona, um toque especial, um toque de suco. Pode pôr quantidade de verdura que você deseja. Se você gostou de verdura, pode pôr outra verdura. Se você gosta menos verdura, pode pôr menos verdura. Nós estamos pondo, deixa que nós estamos pondo nossa verdura, não? Nós estamos pondo nosso baquiao e beijo. Pode pôr. Você usa bomana, você usa rontão, você usa cuchara. São coisas mais fáceis para botar aqui. Royu, uma tanqueta tá! Essa aqui cita, pô! Bom, eu trovei na isa, sempre na isa também com algo estranho. Última coisa, bota aqui, bota um pita arroz, com barraça, então bota pôr aí, bate. É outro, então essa tapadeira de arroz. Sim, então assim, bom, vai ver que a sopa está clara. Agora nós temos pleite bonita, não na isa? Um bem que nós temos pleite bonita, põe esses chips na bandeja, com esse pita a dona de arriba. Ok, ainda sendo na isa da base da Raimo Apebinco, esse é a top de seguinte receita. Nossa caixinha de duche outdoor patio chair aqui, swinging chair,
Kutambe kosula sakaba di recibi. Waka ki nosa senta komodo a ding, bota zoya mancha dushimes, taki mas noski. Antona kabe dorneta meku e lanternan, bonita kuna kabe recibi, kunanta tra, nanta solar. Kwa nanta charge den dia ku solo, anto sende a noci. Ya? Ai, Roy, mindingani, nisigi. Ku filma sombra la nos besigi stulta hopi dushi meseta na isa kontaki ban ya awona sa klapa nos bai ya sinos popcorn ala caramel nos usa emangel nos blende de nos ninja emangel caramel aqui no te emangel caramel aqui un 20 pida nei bodi come va usa mas o menos un 20 pida mas un cup di leche ok to va che nos smelte hovon anto de ninja aqui ku pomira sa che ta un apparato hopi powerful e ta bingu differente accessorio anto ku quanto ble e ta bingu 4 pida ble ok anto di mese ta con dos no un palo anto dos no otro palo ku ta hinka denche ok no sa usta cla ki tambe casi clanto paso a mi ta bisi apparato che mi sta hopi bombo so che mangel duro na che la crush nang je sistemi sì, eto, assieme ne un pasta e da hobby bombo può usare come un chopper se da bingo tospi da che può usare come un blender come detto a bocciuz tu è sei no? Okay. E da hobby bombo ok quindi ora che andiamo a talaga e mangel cabe dirti e sa usta clan no? Sì ci so e mangel pida mangel cabe dirti e sa usta clan na isa traso popcorn tambe cabe den popcorn maker che tambe te ottenibile a che ne costules na isa spiccanos che ta jenon tiki zeta bau pone popcorn anto e manteca ta bing a che riba anteriori e mesta tra e popcorn ma sha dushi mes na isa su sauce di caramella ta meta cla anto awor et bai prepara hinka e popcorn dushi aki ding otro ya e caramella ta cla ante popcorn ta cla wa ke no sta bai mescla e caramella ndu ke popcorn wa ta mescla na unto un dushi receta pa grandi i chiquito no si clave bo pasio ndu ko bo yuna evita bo subino na de famia. Anto e popcorn to obtenible aqui nan, e aparato para popcorn, aqui nan tamete e zakies nan pe popcorn, men un bakje di karton, pues tur e ingrediente na e mangel tambe, tu lo qual na isa usa to obtenible aqui na costules. Awoki ya nosta klapa nos vai dando slow ice cream delight. Po men nos akwe e bakje, ko ton bakje ko naturalmente nos vende aqui na na mes. Nos takwe no sé, tiene butter lemon loaf, saca de un bolo, se vende en visa acaba, claro de hecho. No sé, tiene full sobo, cuando ya usan por mí. Después, yo sé, voy a hablar de eso aquí, es mucho, no me si usted abuta ahí. No sé, aquí es ice cream, no sé, aquí es ice cream de tres color. No sé, aquí es scoop de baki. Nos isa ke ice cream yene de back. Nos a blender un pavi ovio. De nos ninja naturalmente. De nos ta bashi fully va jama neta un tera eta. Ok, nos ta bai pone e flor nan ku ya nos ataha. E dikta bin klata. Mane vasan po bin miaknam. Dis vata inke de un forman to inke de un oven. Pa mas o menos dies 2 minutos. Nos está lleno con pay piche. Lo pone piche tu camina de canchijo. Nosta sinta dushi aqui nang de outdoor patio swing ku costules acaba de recibir tambe e de maneira que na nosta vai ser nos programa disfrutando de tour e dushi receta nang ku na isa tra un conosce a mesa que trove na isa e rice burger sopais okay. Mas un que popcorn a la caramel anto e dushi delicioso ku bo disfrutar un tubo yuna
A flower ice cream. Delight. Oh, be great. Yeah, uma maneira único. Naísa apresentar seu ice cream na moda que muita na junto, por sinta desfrutar. Não sabe que nam que come, nam Oreo que tá garna ice cream assim aí. Algo outro, diferente, estranho, Naísa apresentar a hoje. Nós também purba, dushi, hamburger, amanhã é hamburger de bacalhau aqui, não? E de maneira que nós será nossa seção aqui a hoje, na Costulas, desfrutando de dushi receita não, de Naísa. Corda? Tudo o que vai mirar de nosso programa a hoje, é seção de Costulas, está obtenível aqui na Costulas. Dois containers acaba de chegar com mercancia para o Horeca de Pou. Tá bom, mesmo se passa e mira no showroom novo, cargar com mercancia novo, tanto para recebimento, dia de mama ou para qualquer celebração. Seja de cuchu profissional for de Alemanha, amuse borches, canica de água, latino mug e diferente tamanho de forma de glass para usar de microwave. Diz rala e valve e encanando de microwave. Nós temos uma variação grande de quel que para servir para a boca. Check nos mesa de chá com bonita regalo nan especial para dia de mama. Mira e modelo de tayo aqui, Easy Serve, com um espaço para tener e colocar aquele aqui. Para bom mesa de recebimento que era chic e único, tá um address team, Horeca de Pou. Duna Bocuxina, um vida novo com granite. Nossa fábrica é parte arriba de caixa cuxina e lavaplato de granite. Granita é a melhor opção para a cozinha. Granita garantia para qualidade. Granita bonita e único. Mira como bonita nossa instalar luz de caixa de cozinha. Ideia na nova e diferente. Nossa convertir a cozinha de vos sonho em realidade. Island's Best Kitchen and Granite. Beatrix Plain 7A, de Amastad. Telefone 736-1234, 562-1234. Nós está na boa ordem. Para a boca que gosta de cozinha, trabalho, cookie, pão, snacks, pan, douche, orelha, terte, pastéis, ou para juntar riba pão, margarina Rémia. Margarina Rémia, uma margarina holandesa de uma boa qualidade. Então obtenemos a diferente tamanho e também gold margarine, especial para bolo e pão. Margarina Rémia, para a douche receita nan, e passa momento nan agradável com a boa família. A gente está fral import and export na Werfstraat zonder nummer. Caribbean Bakery Supplies com seu showroom novo com tour producto nan de Wilton. Nós acaba de receber producto nan para a primeira Santa Comunhão, forma de bolo, cruz, babel, cáliz, tour tamanho de foam, almendra, bals, flor de diferente adorno de suco, tour tamanho e color de baking cups, forma para trás chupa bebe e candy. Ingrediente para trás, panduchi, bolo e dornabolo, entre outro, icing, fondant, amandelspace, boterstollenpoeder, vruchtenbroodpoeder, yeast, tutti frutti, citroenras, essência de rom com tabacva. Nossa prentri va owl e nossa drecha tour marca de mixer, forno e cooler. Caribbean Bakery Supplies, está situada na Schottegatweg 357, Vilante de Isla. JF Mills Pancake and Waffle Mix. Esse aqui é um produto novo para o mercado na Corsol. Esta é uma mescla clara para trazer pancake e waffle. Solamente você agrega água e ovo. Ingrediente, nós temos um pack de JF Mills Pancake and Waffle Mix, um copo mitar de água, dois ovos batidos, um tiquizeta douche, stropi e margarina Rémia. Nossa baixa é um pack de JF Mills Pancake and Waffle Mix de um comchi, agrega água e ovo e bate bom com um batidor de ovo, até hora que dá uma mescla fina sem pipita. Lague para um rato para evitar pouco dique, põe um pancho ou caçuela quente de bom candela mediano e um té bom com zeta douche, ou se você gostar, pode pôr um tique mais zeta douche para você estar de fazer um tique. Baixa um tique de mescla de caçuela ou pancho e lague raça diz um rato. Ora e começa a sacar blas, ta volta e outra banda. Acaba de raça turna e mesmo um sistema. Cada via mestre junta e caçuela com zeta douche.
ponen ande un tallo y sirven en duches una contiki stropi arriba y un punta de margarina riña. E receta anki ta produci 8 pancake grandi. Agente di JF Mills Pancake and Waffle Mix e Johnny Cake Mix ta Premium Products Agencies. Brion Werf zonder nummer, telefoon 461-6627. Nos queda invitado para Bira Friends con nosotros en nuestra Facebook page de Isreis Gourmet. Pasina po pokeran altura di turnos, aktivitat nang, nos buki nang, e tamme receta nang, paso ture receta nang, kuta pasa de nos programa, nos tapone nang tambe, ku epotrat nang, na moda ku, si ba perde algo mes, bota bai back, bota hanyele, e tamme receta nang ta sali de corante, ultima notizia, di e già sabra ku tim programa, no? E già sabra e potrat nang ta sali de ultima notizia. Nos ting pa nos section di tip, un website, ma già interessante, pa ex patiënten die kanker, ex-patiënten die kanker, dos dokter of algún dietista a diseña un website pa bini ku sab kuminda nang special pa ex-patiënt die kanker. Paso parsi ku sigun bota si e keimo eta cambia bo smak, ja? Anteori nanta bingo receta nang ech pa adaptan ne smak e. E website ta beleefjesmaak.nl, ja? www.beleefjesmaak.nl. Nos serie di rivista dei sirei per stanco che acaba di completare una serie da ottenibile da Samsung, Book Plus, Mensings Caminada, Mangusa Hypermarket e na Aruba na The Wet Stores Aruba e Flamingo Bookstore na Boneiro. Pues, per tutto stanco da cui vacanze e cui acaba di completare una serie di rivista, non sa una non può hanya e edizione non vieu. Rivista dei sirei, numero GS3, edizione Novo Novo, già arriva al mercato. Otro buon prodotto non che sempre vai a costumbra a mirare il nostro programma, caba. Buscucci Marilan, sidra cerecer con una differente sabor e anche cu e sin alcohol, e tuna fish e sardinci Gomez da Costa. Buon prodotto non di Best Caribbean Brands. Juice marca Juice, anche un buon marca di juice, con una 2, 4, 6, 8 differente sabor. Ja, en wat me te gusta de juice is dat het zoet is. Het is echt een juice met bon smaak, ja, bon kwaliteit, bon smaak en también een bon prijs. Colacao, colacao también, ja, foi aan het passar, colacao está back riba mercado. Maar tinha colacao normal, ja, botanje naar dos tamanhos, botanje sun com zero grasa, botanje sun com zero açúcar. E também é tem fibra, tem, botanha é um completo, especial para muita não, com mais vitamina, tem, e botanha também é energy drink de colacao. Colacao também está back para o mercado. Turre produto na aqui, mas harina pan, já, você não sabe, harina pan não está falha de minha cozinha, botanha harina pan blanco, botanha um gel, então botanha é atamiduxa aqui, é mescla de harina pan, é mescla dulce de harina pan. Ami a bira com turcos que me traz, me está combinando junto, vou usar essa aqui, é um costumbra, então que mescla de maíz dulce. Esta se por receita mais doce, até me punche me está lá assim agora. Turre bom produto na aqui, está de fral import and export. Nós seguimos agora com um doce soufflé de bacalhau marca Bacalarico. Nós também temos 450 gramas de filé de bacalhau marca Bacalarico, 60 gramas de margarina rêmia, 3 tentes com o flor com 2 cebolas, 1 taqui selder, 2 taqui cebolas largo, metade promente, 400 gramas de wortel, 4 slices de pão brown e 1 cup de volle melk marca Gloria. E seguinte ingrediente, não? Está 90 gramas de margarina rêmia, 90 gramas de harinha pão sunflower, 1 litro de volle melk marca Gloria, saquemos esta caliente, 4 huevos grandes, sal, pepper, neto muscat e Italian seasoning. Nós lave o bacalhau de maneira costumbre, põe fresca, lave herbe, então nós splete. Sende forno pequena, spete forma com baking spray e nós estrói um tique de mesca de queixo raspado com panier mel de nan. Põe com o flor, cebolla, selder, cebolla largo e promete de um food processor, nós temos lá turcos fini, nós temos lá e wortel também a parte,
anto nos ta pone slice di pan muade un cup di leche. Nos ta pone 60 gram di margarina e space reina mula de un weia, la gananhasa, después nos ta agrega e macbacchio e nos ta queda dreibon paga estuf. Pers poco leche saca for di slice di pan e nos ta brua e saca tambe garna den e bacchio. De un otro weia nos ta pone 90 gram di margarina quinta, agrega e harina queda dreibon. Agrega el leche caliente tiki tiki y queda dry bon pasina forma un mezcla poco diki. Ore mezcla vira manera un pasta, nos ta separa dol for di blanco di huevo, bate dol un poco, ando nos ta brua e dol denge mezcla aquí. Agrega salu, pepper, pues especie reina na smak, nos ta agrega e wortel raspa denge mezcla di bacchio, tambe y junto con e mezcla blanco aquí. Bate blanco nan di huevo. Bon, nos ta dobla un tercera parte di esaki dinge mezcla, sa kita pa comisa si mezcla mas light, anta despues wata dobla e sobra blanco di huevo din. Yena nan, dinge forma nan nos ta prepara, inka nan de forno bon caliente na 400 grado, no, prome ke bai forno, nos ta stroi un tiki kieshi ta meriba nan. Inka nan na forno, inan pokeda mas o menos un 30 minuti din forno. Un duci receta prepara ku ingrediente nan di calidad, special pe temporada di quaresma ku nos ta din aki. Sunflower ta e harina patra pan, pan serra, pan dushi, cookie, bolo, mancarón y pastechi. Pues un harina patra turcos, obtenible en saco de 2 libras, de 5 libras y es un de 50 libras, especial para panadería y trado de cos. Sunflower ta nos harina criollo de tur tempo, obtenible en tur supermarket, mini market y toco. Agente, Premium Products Agencies, na Brionwerf Zondernummer. Awe, Beska de Gumbran está de fiesta junto con nos muchanan de Iglesia Beitel. Nos abin celebra un día con el muchanan. Nos llama Danki na cada un que a cooperar con nos para hacer el día aquí posible. Mesora como a acerca de Isirei con hope y amor. Él avisa, sí, nos está bien. Nos cameraman Roy, con nota que da por nunca de nos programa, también a joinan nos awe. Iri Tours también a cooperar hopi bon con nos para awe e día porta posible para tener e mucho nan di Iglesia Beitel contento. Beska de Gumbran junto con su producto nan Marilán, Cerecer, Gómez da Costa ta desea e mucho nan awe un día placentero.
De manera que nos clausura nos día agradable y placentero con nos muchanan. Vos o mesa ripará cuánto muchanan a goza. Para nos, de Basca Living Brands, con nos producto nan, cerecer, agua no se usa sin alcohol. Para muchanan, así no vos usa factura ocasión de fiesta para mucha, también vos usa cerecer sin alcohol, nos buscuchinan, marilán, y nos Dushi Tuna y Saldinchi Gómez da Costa, te llama Danki, na cada un tambe de Bozo, que ayuda nos ave, que ya domingo que porta posible, ave nos a clausura un día Dushi, vos me espora mira cara, nan contento de nos chiquitinan, y para nos está opi, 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 contento de por pasar un día agradable, sin aquí, con opi amor y cariño. Nos de Best Caribbean Brands, ajá, si es día que posible, para nos mucho nada. Danke, paso un dulce noche, te otro en ocasión. Colacao, instant chocolate drink, está back arriba mercado y con más productos cerca. Colacao instant chocolate drink, Colacao completo, que contiene chocolate, fruta y fibra. Colacao que contiene 0% de suco. Colacao que contiene 0% de suco, 0.4% de fat y con fibra adén. Y Colacao Energy. Colacao para un adulto y mucha energía. Por usar Colacao de leche frío o leche caliente. Agente, Fral Import and Export. Para abo que te gusta cocina, trabolo, cookie, pan, snacks, pan, dushi, oreja, tart, pastel, of para juntar riba pan, margarina Reimia. Margarina Reimia, un margarina holandés de un bon calidad. Esta obtenimos la diferente tamaño y también gold margarine, especial para trabolo y pan. Margarina Reimia, para dushi receta nan y pasa momento nan agradable con vos familia. Agente, ta Fral Import and Export na Werfstraat zonder nummer. A word a momento pa bebe un douche juice y kiko mas mio ku juice marca Juice. Juice ta obtenible na 8 diferentes sabor. Mango, naranja y plátano, manzana, naranja, multifrutas, piña, durazno y frutifrutia. Un juice de un bon calidad, con un bon smak y na el mio preis ku ten riba mercado. Cumpre y compara libremente el sabor, precio y calidad. Cubo por B, luego sigue y cumpre. Juice marca Juice. Agente Fral Import and Export. Salón Vilmain. Tanto para straight, pinta y peña boca bay para una ocasión especial. Cap Salón Vilmain está quedando en Roy Santo, na el camino para Baicas Grande. Botambe que cambia para un new look. Cap Salón Vilmain. Mi Cap Salón y pronto di botambe. Nós passamos over para um douche receita de chupa bebe de mojito com nosso traco rom verde. Sinta e desfruta. Para o mojito chupa bebe com rom verde, nós misturamos 2 onças de rom verde, 2 cucharas de água, 3 cucharas de stroppi blanco, 150 gramas de suco com um sneif de sal, 1 teler de rom verde, 6 druppels de lime oil, 10 blaadjes die menta fresco en een pali lollipop, een paila en forma dan pa chupa bebe, candy thermometer, nos vestedi e en tambe un tikizeta douche pa juntana. Nos ta junta e forma dan chupa bebe con tikizeta douche sina, anto pone e pali de lollipop de nan. Nos ta pone 2 onze rom verde, agua, stroppi, suco, salu de un paila riba candela, dreite ora con e suco larga, lava e round pa dengdi e wea con un quashi pa quita e suco ta pegana e round. Hinga ek termometer den e paila, baja e candela poco, anto nos ta lage stroppi cucina llega 300 grado. Nos ta quite paila mesora fo deriva candela, anto nos ta agrega un teleb di rom verde e lime oil, e nos ta drei cis un ratasina, lage blasnan baja e llena e mescla den e formanan. Nos ta pone un blaci di menta riba cada un, e con un teleb nos ta set e blaci na un tiki, panan drenta den e stroppi. Drei e palo nani lollipop un tiki per andrenda den stroppi, la ganan para 10 pa 15 minuti e nanta cla pa saca fuori forma nan.
Nosta produsi, e receta kita produsi 10 pida, e tur e ingrediente nan, e articolo nan kung nosta usa, ta obtenibel na Caribbean Bakery Supply. Bombinina Satax Agencies. Nos ket invitabu pa drenta subitrapi y mira cuánto aparato profesional nos tin pa bukushina, catering, hotel, restaurant y supermarket di un bon calidad y na un preis razonable. Tur tamaño di cooler, diferente model di stove ku grill, forno grandi, balanza, rice cooker king size, wasbak di stainless steel, machine pa slice beleg, mesa di stainless steel. Ay, tabo mes tingu pasap tirun vista na Satax Agencies, na Sportland Jesum, den suvisant. Dushi postre y cos dushi pa cualquier celebración preparada con leche agua y leche condens marca Bonlei. Cheesecake, bolo de glass, tres leches, quesillo, gelatina con fruta, icing de leche condensa para baixar riba bolo y pasa boca y hobby más receta dushi. Leche agua y leche condensa marca Bonlei está obtenible en tu supermarket, toco y mini market. Agente de Satax Agencies na Sportland Jesús. Oh, é cara que está conosci. Está bom e Desirei, não? Sim, como vai, Tancleta? Oh, até Desirei também aqui. Mira aqui, contame, está aqui o Ega tem com a Rina Paue. A Ueta festa de a Rina Pantin. Tem funte com espinazes, funte com wortel, funte com coco, funte com paquiao, tutu, latap, empaná, passapalo, pambati e bolo também. É que meta festa de a Rina Paue é sendo. Mira minha boca coreal aqui. Eu estou aqui para que se agudir. Ya como Tancleta tiene tantos kilómetros corriendo en dashboard, Tancleta me saca con para atrás, plata. Mira que vuelvo, me saca con para atrás, pero me saca con para comer, sí. Harina Pan no se falta de mi cocina. Agente, Fral Import and Export. ¿A tu nombre, mami Wilma? Buenas noches, mi nombre es Zina Isidora. Mi está empleada en iPrinting. Anto nós temos uma atividade social aue, mas bem de cada de team building nós temos um high printing school off, nós a parte extra dona de quatro team, anto cada team aia um coque profissional para não cozinhar com ele, anto nome se lá põe um número para um plato, aqui rato nós vai mirar aí, daqui com o plato tu vai vira. Als je maar neemt te mira naar diferente team, dan is echt algo espectacular. Het moest ra hobby douche, en hoe lot dan weet dat. Sí, sí, nos hacen yo loca, va. Sí, hoe lot tremendo. Anto, cada grupo dat ting un budget van ante nena nagie. Dan dat ting 40 florin, kun amis la compra na costa kun e na ingrediente na na nota ting mati sur pasta e 40 florin. Okay. Na amis guarda na factura tambe, na amis entrega e factura na e urado na. E na nota de mais de 5 ingredientes por de casa, nós mesmos a soro para 6 ingredientes, falta sal, paper, sal preto, zeta, com o flor que consome. Okay. Se você não tem ingredientes, não é para usar, você usa para custa mesmo para comprar, mas se não, você mais de usa de local com chão a soro. Ok, muito bonito. Sim. A grata não tem por tanto. Yes. Ok. Nós estamos pelando os ingredientes secretos. Ah, essa aqui tem ingredientes secretos. Nós temos tamarém. Tamarém. Oh, e a receita começou a passar de minha cabeça aqui, cara. Me interreda, sim. Não, me interreda. Essa receita minha está conta, ué. Me diz mais receita aqui que tem vira? Não, chef cocta. Não, chef cocta. Chef cocta. Sim, você está atenta, cara. Aqui também é assim. Aqui que tem vira. E a receita secreta aqui? Aqui que tem vira. Aqui não é secreto da tamarém. Sim. Aqui tem infused rice with tamarind. Ok. E um cheesecake e tamarind leite. Ah, hope bom. Então, sona bom? Não, é tremendo. Sona bom.
Nós passamos over para o seguinte grupo. Mira, aqui não está bem, com o negócio. O que custa aqui? Ah, não. Brócoli. Está quase, Frau, está quase ingrediente secreto que você tem. Bons? Sim. Jesus, até aqui. Esse aqui tem ingrediente secreto. Você está pensando que a vaquita vai entrar com ele? Sim, nós vamos em que ele tem um sauce. Tem sauce? Essa um sauce para passar boca? Não, um sauce para erro para. Oh, interessante. Essa aqui sim é que é burro, você vem por balunca. Tom, está aqui que minuta? Você acaba aqui passando a ver? Sim, 9 minutos a páprica hiena. Sim? Nós temos a páprica com bloomkool, com brócoli. Então com diced them, smoked them. Então com peterselle, com cebola, cortado chiquito. Sim. Então nós serviremos um... Tayo ku blak di spinazi. Ehi! Di spinazi te bin decoration. Si. Ante nos hoofdgerecht te bin chicken cordon bleu. Ku a parisian potato. Anto nos otra un sauce di pineapple, apple, cilantro. Anto ku bons bons. Anto ku den asenan de manteca. Anto ku un dash di vinha. Para dar um pequeno smak a ter. Tome, isso está zona boa. Este é o nosso hoofdgerecht com o voorgerecht. Sim, sim, sim. E o grupo da guita torta forte, que menta, que os bons também tinha que ir lá. Gosbom. Ok, éxito. Ok, danke. Grupo Gil. O que você está fazendo? A guita pensa que está raspa e prêmio chinês, não? Passou nosso ingrediente secreto, não secreto, é um. Especialmente se está prêmio chinês, então está aqui, mestre conforto de comida. Ok. E eu rado na mestre por teste também desse. Mas quanto prêmio chinês sim? Sim, roupa. Atendo super ali, é? Sim, agora, mas pensa, acaba aqui, você vai preparar com ele? Nós trabalhamos com essa aqui, de nosso chicken. Tudo a descrição, completo, nós lhe damos na hora, nós vai apresentar nosso plato. Ok. Pero é também uma comida Chinese style. Oh! Senhora. A senhora está e coque de grupo? Sim, sim? Está e coque de grupo. Meu nome está Aidita Servilha Verplaats. Então, abre nos recursos na algo suculento. Ok. Nos ingrediente secreto está prêmio chinês sal. Aha. Então, nos recursos na chicken a la Chinese style de Chinese salt plum sauce. Oh, ok. Ando signora ta tra como cocchi tambe? Mi ta dentur aspetto di cucina. Ok. Ti mi mes catering, ti mi mes banquet, tutta cucinana, mi ta d'una les, di cucinamento, d'entrajamento di bolo, decoration. Oh, well, signora, non stiamo conversando. Ta conte no ma trove? Aidita, non stiamo conversando. Ah, well, bom. Ok, a grazie, non so spera che ti incos bomba pur banto. Ah, well, sicuro che sì. A tuo gruppo è tanto forte, che mi ta benvenuto. Sì, mi ta metto a sciabanir. Sobra com constante mané heavy, é? Sim, costa heavy. Trouxe na guita mané, grande cozinador aqui. Ah, é sim. Éxito. Danke. Agora nós passamos para o grupo Corrá. Grupo Corrá. Também tem uma galinha aqui, não? Confiando. Vamos lá aqui com o cabalheiro que está. Qual é o ingrediente secreto? Drop. Com? Drop. Drop? Ando uma pensa que a vaquita vai ser que drop? Sim, nós está um sauce de dessert, para nós incluir de nosso ice cream também. Ah, de ice cream que é sauce de dessert. Ok, hope great. Me está benvenuto. Mas tem aqui não está drop, está aqui em prêmio chinês, tamarém. Marshmallow, ingrediente não estranho, eco. Está interessante para nós porque irá com a comida que era preparar com nós. Siccome comprende cada gruppo di un cocchi a circa. Sì. Tabo te cocchi, no? Amici cocchi. Sì? Con che nostro onore? Con Gelio Dodei. Anto, no, un nevo da tra? Amici chef Focke Lions Life. Ok, da cosa buona vai dire, Anto! E altro gruppo non di cui te ne che dau! E lo gatto sarà, ma pira mi la desiderei i soldi, mi dici, desiderei per aiutare. Ah, ok. Ti la pagate tanto lieto, no, mi te ne che con lei, mi te ne Ada di sini berapa? Berapa bicikleta? Di sini berapa? Lepas tukan tu flat tire. Si? Si. Aha. Tire saya pun di mana bantu, mesti lari pas lagi nak wak. Pero tak kau, amit aku mana kau? Pero di kau tangkleta tiri kunci, anto tangkleta tata ati dia kau di tire. No, no, eh mur nanti, eh tire tak kiting. Panas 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 panas. Tak kita tiri.
Sangleta, ayuda, marcha, coi, come, tatia, venoche. Ah, tia, ainda, tati. Chico, a mi sam. No, no, sorry, mob tu cosca, batangleta. Ay, no, imposible. Un, dos, tres, pasapalos, uno solo, batangleta. Ajá. Dos, tres, yo. Sí. La bota, yo, tío. Sí, me se mandan carruaje, o sea, si te para la puta. Quizá cinco de angelo, me comen, hasta aquí, chico. Entonces, ¿qué, compadre? Marcha, duchi, me. Croquea, no pone monster, pues a mi mesa, puto monster. Después un tema mayor del grupo Corá. Score 151 punto. Aquí nan del grupo Hel. Botanhaia con es sorpresa. Adunabo uma surpresa por outra comida. Adoro o grupo Blow, a Thali com 183. Wow! Respeito, chefe! Me chamo um danke especial na Nupo Today, na Taíra, na Tom Josefa. Na primeira dia de na primeira reunião a mamã gai de sami cu não há nada bem baga nami corvo nasce em ami anzo coro não há nada bem cu ser o chiquito ingu sui pe grande era ainda embape chiquinho não sui e bota aqui bom maestro eu trabalho na verdade isso com uma cumpri já isso tem sentido com a fidemi para bom Ai, frente! Cusco! Leche Gloria, un buen marca de leche trajado de leche fresco de vaca. Leche Gloria te obtenemos la 8 diferentes sabores. Leche entera, light, super light, cual te contiene 0% de fat, sin lactosa, calcio y hierro, chocolate, milk, leche que te contiene 10 vitaminas y mineral para desarrollo mental de muchanán y acti avena que te contiene proteína, calcio, hierro y zinc. Por usar Leche Gloria para bebé o para preparar tu soto de receta dushi. Leche Gloria está obtenible en tu supermarket y toco. Agente de Satex Agencies. Esto va a ser nuestro programa con broche de oro para disfrutar de un dushi té de Dina Veres. Dina a pone un línea de té al mercado, tú tienes nada para ti, pero ahora aquí hay un empaque nuevo, Shonan, un empaque bonito que puede ser un regalo con él. Awe, no está bien purba, es sweet love. Es aquí un té, enorme, está bien, se acaba más de dulce, está trabajado con sorrel, con la hobby gezond, ster anéis, tiene cané de palo, tiene pepper dulce, ¿ya? Ja? Es un dulce té que gente de la familia puede disfrutar de tu momento. Me tiene agua clara preparada aquí, ¿no? Me te doy dos glas, no vamos a tancleta de dentro, ¿está? Ah, venga. ¿Este? ¡Oh! Guardame, está guardame. No vale. Tancleta llega en todo el programa, será manera de costumbre. Y nos está sirve, nos tengo pisa, nos está sirve, nos te agua de Dina Veras, de una bonita latino. Na llama latino, muck. El latino
que acaba de drenta de container novo de horeca de pou. Ya? Tancleta, conta, tancleta. Ay, cansa. Cansa, cansa, ¿y qué con tancleta? Cuando me pasó, dentro del lapso, pisando, voy a tener que tocar de mi gente. Sí. Yo di mi sol, di un nieto, di mi tambe. Ajá. Yo quedo aquí conmigo, ¿dónde cae el tancleta? Me altante, sí. Anda, me altante. Sí. A mí me viene nervioso, porque tengo mucho, supongo que te voy a ir que hay mucha gente que debería decir mal y es no, un por. Entonces, te explicamos que es un mal tándem, todo tipo de tándem. Ah, ok. Ahora, Dr. Valentín, para decir para qué apartamento. Sí, sí, él avisaba. Dijo, ¿ahora piscina está clara? Sí. Antes de guardarme, me dijo, ¡guau! Pero tú le den jublum. ¡Ja, eso sé! Nos dos den piscina, ¡anda pista! ¡Yo, no sobraba! ¡Anda pista! ¡Venimos de no sobraba! Tancleta. Tancleta wak nos mök neche ki latino yama. Kostan neche ko ore kadi po ka biha ento pa dia di mama tamen anting bonita, arreglo na riba mesa drecha e amuse borches nan. Ami da bisa, si bo kea si bo fiesta. Único ta un adres tin. Horeka di po. Esa que ta ete di diran fieras, esa que nos ta bebe we. Sweet love. Sweet love. Sweet love. Que me puede ver romántico ora po bebe? No. Es como, es un té que ta ponemos sentivo duche, sentivo bon. Es un té pa enter familia. Es pa que mesa bonita, no? Bonita, sí. Es esta echt bonita y nanta obtenible den supermarket nan, den botica, of na unge e dos shop nan di dina. Porque dina ta na pariba ya? Pariba, sí. Anto ti un tamen an brion plein en di lan di wari polisi. Ah, tamen di wari polisi un tiempo. Sí, pega con bios, pata ba bios es nei tanqueta canabai. Ue, tu bo hierba na? Sí. Ata vaca puricuri me pa aquí, te vas a venir. Desde, te cama este que to, Sweet love. Sweet love, des mi nime nei. E dimmi se ne succo, no? No, ma non credo che tu non conosci, no? Non conosci il love. Tancleta, vabbè, vuoi orire con Enchi nella leuca? Sì, ma sono stata in temporada di un vecchio, da parte della selezione, poi di buscare di uevo con Enchi, con Enchi. Però Tancleta, vabbè, un po' uevo di cioccolato per noi. Para trazer coisa smart para nós. Bom, gente, vamos ver o erro. Não, agora me está saliendo o caso, é galinha, está tendo galinha, está toque. Está. Mas é galinha. Tem uma pergunta. Você está fone, o erro. Que dia de Israel, mira, está aqui, eu vim al. Está verdade, você está com a que é a primeira contrata. Não, Roy. Roy, você turbe me vem também com apetite. Você quer ser? Com apetite. Turbe me também com apetite. A tancleta. Tancleta, só assim, aia. Com bolada. Para nunca não saber a bolo. Me dá assim, é sempre 31 de fevereiro. Tancleta, você sabe quanto gênero não me responde para opa, me dá tancleta durante um chance. Está de conta só está come. Não, não, durante um chance, todo o programa. Todo o programa, inteiramente todo o programa. O que nós, tipo, bebe na máquina, nós temos de mojito com rom verde, nós temos com amaretto liqueur, então nós temos com vodka. Ya, eso es amaretto, nos pone amandelstrafsela din, eso es mojito en su blache menta, entonces eso es vodka, nos pone hazelnoten. Tú recetas aquí, arriba nos Facebook page de Isireis Gourmet. Anto tur, wak, e cajita loika ki tamé pa boi in Canadén, tamé da di Caribbean Bakery Supplies. Tamé ka bihanya, so container drenta, ku hopi costa, basa mes tingu pasa wak. Mane, ame di sire, ora me te chupe chupa, be abe, ame tingu sinta chupe. Sì. No, namo di pisa, no? Namo di pisa, che rato la di sire, name su nandimi, mi tingu sinta chupe, po para chupe. Anto dur che tiene alcohol, tapi rabi kabe, vita kai, anto da kenti sami. Che me, esa che nanta chupa bebe pa gente grande, no, Roy? Sì. Nanta pa mucha. Nos acabe di disfrutar di te, a uno stai era nos programa, disfrutando de nos duche chupa bebe, roi, que date botar a mi tinti, bonan con el claqui. A grau de chupa bebe. Un chupa bebe pa gente grande, que ahora vamos pa adulto, o sea, tío alcohol, a ti. Así, ni nos llegan al final de nos programa, nos espera que va a disfrutar hopi, pues nos va a disfrutar hopi pa presentar un duche programa, cargar con duche receta. Danke pa atención, y la vamos a visa, te otro luna con poder de Dios. Sí, feliz chupa bebe. Isso é verdade, isso é verdade. Como é que marca? Duche. Normalmente, me dá de chupa bebe com ele. É só que sim? Ando vou dar como é que é blache menta couture. Você sabe, você blache menta track de um dia de um smack, não? Sim, então smack outro. Eu vou nem me contar, jalinha na guitarra atrás, chupa bebe, já antes, sempre essa jalinha.